Bravo! Olê, olá! Olê, olá! Que bom, Ira, mais uma conversa. Queridíssimo, muito obrigado mais uma vez. Hoje a luz está um pouco melhor, como é que está a luz aqui? Está uma maravilha. Tá boa? Tá perfeito. Que bom. Muito bom. Já tem muita gente aqui, Ira. E o que, que a gente vai falar hoje? Sobre o jogo na música como ferramenta. E o que eu quero dizer inicialmente é que a música é um jogo por si só, né? A música ela é um jogo de sons, é um jogo onde provoca aí o imaginário, mesmo sem letra, ela já é um jogo, né? Ela já vai despertar você para essa ideia. Mas não é esse jogo que a gente vai entrar no mérito aqui. A gente vai entrar no mérito do jogo como ferramenta para as possibilidades pedagógicas, né? A gente vai tentar elucidar, tentar refletir um pouco sobre a diferença entre jogo, brinquedo e brincadeira, se é que tem. Vamos bater um pouco esse papo. E também eu quero falar sobre sete razões que eu andei listando, as sete razões por que você tem que se convencer do jogo na educação musical. Elas seriam processo, lógica, encantamento, quarta razão, motivação, disciplina, organização, organização e simbologia. Então, eu vou falar um pouquinho dessas sete ferramentas. Que demais, Ira. E olha só, a gente vai ter muito conceito aqui. Eu estou vendo que não para de chegar a gente. Eu acho que é o momento de compartilhar com o máximo de pessoas, porque vai começar agora a nossa live. E o mais importante dessa live, que a gente está fazendo junto, quem perdeu a live passada, vai no YouTube que está lá a musicalização. Tá no meu YouTube, mas o Ira compartilhou também no Instagram. O que é musicalização ativa? O que é musicalização ativa, mas nossa, vai lá ver. Chama aqui. O que faz essa conversa ser legal é a sua participação. Então deixa o seu comentário, porque o Ira agora ele vai começar a falar mais profundamente desses sete tópicos aí fundamentais, das ferramentas do jogo na educação musical. E eu vou ler a pergunta de vocês e eu vou registrar, a gente vai conversar. Então é muito importante ter a sua presença aqui. Eu estou vendo que tem vários alunos do Música e Movimento, Ira. Muita gente da Espanha, Brasil, já vi alguns americanos aí também. Então pode escrever em espanhol, em inglês, em turco, em italiano, que a gente está... Aliás, eu recebi essa semana, porque eu divulguei a live num grupo de WhatsApp que eu tenho na Espanha, né? Ótimo, Eu recebi a seguinte dúvida, mas a live vai ser em português ou em espanhol? Portunhol, live, podemos falar portunhol. Podemos, não passa nada. E quem sabe então, fazer uma em espanhol também, só, né? Sei lá. Pô, claro. Vamos ver o jogo do portunhol. Mas, então, é muito importante. Só o Ira vai começar a falar agora. Eu vou começar a anotar suas dúvidas, perguntas, porque ele vai falar bastante e vai deixar bem claro para a gente a ideia que ele usa e que funciona. Por isso que o Ira dá curso pelo mundo inteiro. E eu vou falar também um pouco do que mais funciona para mim e também... E a gente vai comentar tudo que você falar aqui. Então escreve, deixa os seus comentários e não perca, porque eu quero chegar no final dessa live e falar para você uma coisa que foi testada, que neurocientistas aí de vários países já descobriram a melhor brincadeira do mundo. Então não perca, que a gente tem que chegar aí e a gente precisa ter bem claro todas as ideias para eu falar para você, para a gente entender por que que essa é a melhor brincadeira do mundo. Então, não perca, porque agora, o Ira Kuman, a palavra é sua. Bom, vamos lá. Eu vou tentar aqui esclarecer um pouco o que passa na minha cabeça, que é uma loucura. Nem eu tenho
tanta organização assim ainda de, dessa clareza, porque isso aí é uma coisa que é muito dinâmica. Mas a gente, eu vou aqui dar 7 razões para você entender a ferramenta do jogo na educação musical. 7 insights, 7 razões. A primeira delas é o processo, né? O jogo, o processo em forma de jogo, né? Ele cria ordem e ele é ordem. Ele escapa o jogo, ele procura escapar da confusão da vida real. E por isso ele vai para uma perfeição temporária. E isso eu acho legal do jogo. Perfeição temporária, ótimo, maravilha. Não é porque a vida não é perfeita, mas o jogo ele traz para essa perfeição temporária. Que é esse momento mágico onde acontece, né? A magia da brincadeira, do jogo. Nossa. Exato. E essa perfeição temporária que é o que vai trazer, instalar, né? Movimento, mudança, alternância, sucessão, associação, separação. E isso tudo é processos para a gente pensar na educação musical dentro do jogo. Então, eu acredito que isso vai fazer o jogador ficar inteiramente absorvido da ideia, né? Então, o processo, né? E por que de fato é fundamental o jogo? Por causa dessa perfeição temporária que traz algo aí extremamente diferente da vida real. Diferente. Né? E eu queria só falar uma coisa, quem já fez curso com Irá Presencial, que é maravilhoso, você experimenta essa perfeição temporária. Quando o Irá termina um jogo, tá lá com o Boomhacker ou com o Bambolê, quando termina, é muito legal o Irá ver a cara dos seus alunos, porque eles estão assim, ó. Tipo, o que aconteceu aqui? O que eu fiz? E é essa perfeição temporária, né? Então, que você está falando, e você vê isso na cara dos alunos. Isso é muito bonito. Legal. Bom, a segunda ideia é a lógica, né? O que é a lógica? A lógica é o jogo da razão, né? Ou seja, é algo que é a pergunta e é a resposta em si mesmo, né? Ou seja, você não precisa ensinar, né, a construção da pergunta e da resposta. A lógica, ela vai te promover essa ideia. A pergunta e a resposta vem logo em seguida. E essa conferência de você ter uma resposta logo em seguida de uma pergunta, que é a lógica, e isso é o jogo da razão, te traz deslumbramento, te traz assertividade, te traz ainda mais energia para você estar ali naquele ambiente favorável. Então, a lógica é algo extremamente interessante para a gente pensar como ideia da educação musical no viés de jogo. Você entender que você pode aplicar muito o quesito lógica, né? Por exemplo, eu tenho uma brincadeira onde eu levanto layouts de formas. Então, ora são 3 círculos juntos, ora são linhas, ora... Exato. Ora são cubos, ora são um cacho de uva, né? São 3, 2 e 1 círculo. Então, são os layouts de bambolê que a gente fala, né? E eu levanto aquilo sem falar absolutamente nada. E as pessoas, logicamente, se organizam naqueles grupos. Isso é lógica, né? É quando você explica uma coisa sem precisar explicar. E isso é jogo. É o jogo da razão. E isso você tem que estar muito bem montado e pensado anteriormente. Então, o que o Irá faz aí no escritório dele é pensar o que que eu tenho, o processo que eu tenho que fazer para chegar nesse nível de não ter que explicar muito de você. Ele vai montando essa expectativa, trabalhar com a expectativa dos alunos, mas você foi montando esse processo para quando chegar ali, você não precisa falar nada, porque você montou o passo a passo, você foi montando logicamente na cabeça das pessoas que ela tem que entender
ao visual e fazer, trabalhar em grupos. Isso é muito trabalho também, anteriormente, né? Esse... Sem dúvida. E o Estevão faz o mesmo, principalmente com gestos. Muitas vezes tem todo um processo e a lógica está embutida nisso. Você fala, meu, ele não falou absolutamente nada. Ou às vezes você fala até línguas estranhas, porque você mostra que a língua é algo pobre, não precisa daquilo naquele momento. De tão... Hein? E aí você fica... Isso é muito legal nas aulas de Estevão. Quem, né, já fez os cursos dele, tanto que ele vai para qualquer parte do mundo e... Com a minha língua. Aí, né? Com que língua você fala? A minha que eu... Porque a lógica não precisa de linguagem, a lógica não precisa, é um jogo nobre, né? Porque ele supera o limite da linguagem. Terceira razão é o encantamento que o jogo promove. Né? E o encantamento, ele é um estado pleno de alegria, né? Um estado pleno de alegria que vale por ela mesma. Não preciso dizer mais nada. Só esse tópico já é altamente convencedor, né? Altamente convincente, isso, essa palavra, para você trabalhar a educação musical, né? O encantamento. E isso você precisa também pensar para fazer isso, né? O fato de você, como diz Sofia Lopes Ibor, que é uma grande inspiradora nossa, a música é feita de humor e amor. O que é o humor e o amor, né? É isso, é um encantamento ali latente, sempre potente na aplicação das ideias, né? Quarta ferramenta é a motivação. Motivação. Eu só estou falando, já que você está motivando todo mundo aqui, anota todos esses nomes que o Irá vai falar, eu vou falar alguns também, são referências que você precisa ter e ir atrás. A gente vai voltar a falar nesses nomes, mas são nomes essenciais aí para quem quer entrar, que acredita no jogo como uma ferramenta de ensino, nessas atividades lúdicas. Então... Sofia Lopes Ibor, querida mestra, lá do curso de São Francisco, mas ela também dá cursos na Associação Orfe da Espanha, veio para o Brasil várias vezes. É um dos principais marcos aí da educação musical. Tem que olhar para cima. Sofia mudou muita coisa. Motivou muita gente, né? Que vai entrar nesse item. Motiva a gente do mundo inteiro, Sofia Lopes. Grande, querida Sofia. Bom, próximo, falando então em motivar, motivação é a quarta razão para você trabalhar, é a quarta ferramenta, né? E o que, que é a motivação? É o combustível. É o combustível para você alçar voos ainda maiores dentro da proposta musical. Então, o jogo, ele tem essa potência de motivar, porque o cara já vai querer fazer a próxima etapa do jogo, e que aí a nível teórico às vezes está mais já difícil, já está um pouco mais difícil, ou às vezes a nível técnico de um instrumento também já está mais difícil, ou seja, você vai galgando o crescimento, né, técnico, musical do aluno a partir da motivação. E isso o jogo, ele tem um potencial riquíssimo de ser esse combustível, né? Ótimo. É um dos combustíveis motivadores. Bom, aí vamos falar de um que aparentemente é diferente, mas é uma super ferramenta, que é a disciplina, né? Ué, mas a disciplina... E a disciplina, ela é, de certa maneira, oposição à ideia do faz de conta que é ser um jogo. Né?
De certa maneira, sim, muito bom, muito bom. É, de certa maneira, ela é uma oposição à ideia do faz de conta do jogo. Por quê? Porque disciplina, você tem um cenário de seriedade quando você diz sobre disciplina. Só que ela causa justamente o efeito contrário. No jogo, quando você joga com disciplina para com os alunos, o jogo é muito importante. O jogo da disciplina se torna uma potente ferramenta. Uma potente ferramenta. Faz com que a seriedade vire o espírito do jogo. Né? Vire mais um espírito do jogo. Então, eu acho que é muito importante você ter regras disciplinares a partir de jogos. Por exemplo, quem já conhece a casca de amendoim sabe que o bambolê branco é silêncio. O bambolê branco é o silêncio, você não fala nada na hora que eu apertei o bambolê branco. Ou seja, é uma codificação para que eu consiga ter, de forma de jogo, silêncio na sala. E eu achei muito legal, Irá, porque você falou de perfeição temporária, deslumbramento, em vários tópicos que você vai falando, perfeição temporária, deslumbramento, maravilhamento, encantamento, tudo isso está nesses processos que você está falando. Quando chega na disciplina, ela tá banhada desse encantamento, desse deslumbramento, dessa perfeição temporária, e ela busca a disciplina para ter mais experiências dessas que você está falando. Então, a disciplina, ela vem de uma maneira muito fácil, ela vem de uma maneira muito orgânica no jogo, né, em sala de aula, usando a música, porque ela tem essa recompensa, ela tem esse prêmio, né? Esse prêmio desse maravilhamento, desse encantamento, desse deslumbramento. Ela busca, a criança quer ter essa experiência da perfeição temporária, né? Então, acho que essa disciplina, ela conecta assim, fala, não, peraí, deixa eu sentir de novo o que é essa perfeição temporária. Exatamente. Ela está num limite da... inevitável de existir, porque é aquilo que vai fazer com que a pessoa de verdade respeite para poder continuar seguindo a ideia da perfeição temporária do jogo. Experimente mais uma vez essa sensação. Esse termo perfeição temporária é de Johann Huizinga, que é um cara, um filósofo maravilhoso, e é justamente nele que eu muitas vezes me inspiro para tentar organizar as ideias e tudo. Que escreveu o Homo Ludens, né? Que é o Homo Ludens. É maravilhoso, Homo Ludens. Depois até a gente pode repetir a frase, se sobra um tempinho, aquela frase que é o que ele define, como é que é, né? A definição de jogo, né? Muito bem, a gente tem ainda organização e simbologia, que são as outras duas ideias, razões para você entender o jogo na educação musical, né? A organização, o jogo ele favorece de maneira clara elementos mais concretos, né? Ele tira um pouco o universo abstrato e vem para o mais concreto. E isso é num ambiente de organização. Quando você organiza, por exemplo, processos de etapas, seja em papéis que você coloca no chão, seja em bambolês, em trilhas, seja em bolas que você começa a jogar com os alunos, seja em colheres, seja por objetos, os objetos eles têm esse apelo interessante de trazer para o concreto elementos de organização, né? Isso é altamente potente também no sentido de você conseguir mapear uma música, mapear o processo, que já é a ferramenta. Então, organização, nesse sentido, também acho fundamental. É ótimo. Por último, a simbologia. Simbologia. De certa forma, o jogo manipula as informações da vida real. Né? De certa forma, o jogo manipula
em certas imaginações, né? E isso é a simbologia do jogo, porque eu posso, por exemplo, trazer algo teórico, altamente semântico, altamente abstrato, para essas imagens, para essa simbologia, onde o jogo vai trazer essa... vai ser mais palatável, vamos dizer assim, né? Saboroso. Vai ser mais pegável. Sim. Mais do que palatável, vai ser mais pegável, mais físico, né? Então, aí eu posso com muita certeza dizer que isso funciona de fato, porque só no, na propostas com bambolês que eu tenho, que cada vez cresce mais, você pode trazer elementos de conceitos musicais como ostinato, como cânone, como eco, imitação, abertura de vozes. Você pode trazer uma série de conceitos musicais que, às vezes, num discurso, ele fica muito, muito longe né, do concreto. E ali, às vezes, na base da lógica, sem você explicar muito, você está fazendo esses conceitos. Se torna visual também, né? Esse se torna conceito, visual, você vê ali no chão, você vê com concreto, seu amigo. Né, o fato de você relacionar cores com notas, né, que é a sinestesia, né, o processo sinestésico, o fato de você relacionar movimentos com sons, movimentos corporais, com grupos de sons ou com instrumentos ou com qualquer outra qualidade. Né? Então, essas simbologias é muito válida também no processo do jogo em todas essas razões aí para a gente acreditar como é poderoso Maravilha. O jogo, né? Então, eu acho que isso uma maneira que eu tentei simplificar a Claro. complexidade, né, do nosso tema de hoje, porque se a gente for por esse lado, né, de reflexão, a gente vê quanto é complexo mesmo, né? E eu tentei simplificar nessas sete razões. Talvez amanhã surja uma oitava, né? Porque a coisa é Então, dinâmica. isso que é legal, é muito legal a gente ter contato, a gente, nessas lives, porque são muitas coisas para falar que realmente uma live não dá, em uma vida não dá também, então a gente precisa estar nessa musicalização ativa. Eu acho que mais ativo que existe é a gente ter contato uns com os outros para trocar ideias, comunicações, compartilhar informações, porque vão clareando as ideias. A gente está botando algumas ideias para clarear um pouquinho para o dia de amanhã, como utilizar o jogo e o porquê utilizar o jogo na educação musical. E eu queria falar um pouco de tudo que o Ira falou, uma frase que, quando eu estava começando a dar aula, eu descobri que é: nadar no mar não é a mesma coisa que nadar na piscina. Eu descobri isso quando eu comecei a dar aula. Você que é professora, que foi, entrou numa sala de aula, fez faculdade, aí teve a... Nossa, agora eu sou professor, tenho formação pedagógica. E aí você vai lá com toda a teoria e chega numa sala, às vezes no primeiro dia deu super certo, aí você vai para uma outra escola com a mesma idade, com as mesmas crianças e tudo mais, Mesmo e dá número de alunos. errado. Número, dá errado. E aí o que acontece? Começa a ficar inseguro, porque você fala, nossa, mas a técnica que eu tinha de nadar na piscina era tão boa, funciona, ia funcionar para todo mundo? Não vai funcionar para todo mundo. A técnica que eu aprendi nadando na piscina, na hora que eu fui nadar no mar, eu estava quase afogando já, porque eu virava a cabeça, a onda batia. Aí eu descobri que nadar no mar é diferente que nadar na piscina. Você dá aula para uma criança em uma escola, é diferente de você dar aula para uma criança numa outra escola. A faixa etária muda, a época do ano muda essas crianças, e o jogo, com todos esses elementos que o Ira falou, te permite adaptar o seu jeito de nadar. Então, isso é muito importante para você que é professor. O jogo te traz essa possibilidade de você conectar com o ambiente que você está entrando em sala de aula. Se você é professor, está começando agora, Aproximar, né?
Se você é professor, a gente está cansado de ter contato com o professor que fala assim, eu não sei o que fazer, dá tudo errado, porque a disciplina não vai bem, a organização não vai bem, eu não consigo ter um encantamento, eu não tenho essa perfeição temporária, eu não sei o quê. Então, o jogo, ele traz essa maneira para você conectar com as crianças, de você abordar o seu conhecimento musical, que é o tema da aula de hoje, é música, mas poderia, na educação física, pode ser de um jeito, na história, na literatura, mas então você vai, com o jogo, aprender a nadar em diferentes águas, na piscina, no mar. Então, é muito importante você trazer aí esse elemento do jogo na sala de aula, assim como diz um pensamento, o Ira falou sete, mas teve aí as nove inteligências, né, que já foram pensadas aí, a lógico-matemática, a imagem global, kinestésica, a musical, interpessoal, intrapessoal, naturalista, e tem várias inteligências que o jogo conecta isso. Então, a gente não aprende só de uma maneira, não é só lógico, é matemático. E eu queria também começar a falar aqui, eu vou dar uma ferramenta muito prática de como eu comecei a usar. Então, estou falando agora com professores que dão aula, às vezes estão inseguros, ou às vezes não funciona a aula, e como o jogo me ajudou quando eu comecei a dar aula para crianças, e como isso foi muito bom. Então, eu vou trazer esse pensamento brincante agora, falando primeira coisa que, para mim, o brincar é um desafio recheado de prazer, capaz de desenvolver o corpo, o intelecto e as emoções. Essa é um significado do brincar, um significado do jogo, que eu englobo todo mundo. Então, eu ponho como uma coisa geral, brincar é um desafio recheado de prazer que desenvolve o intelecto, o corpo e as emoções. E com isso, com esse simples significado, eu comecei a abordar e desenvolver algumas teorias e um mapa mental que eu utilizei para a sala de aula, que foi a técnica do Hadobe. Quem já me conhece, já escreveu no meu e-mail, já entrou no meu site, eu tenho uma técnica do Hadobe que parece uma palavra japonesa, Hadobe, mas não, são as iniciais de três palavras que me ajudaram a conectar o jogo com os conhecimentos que eu queria abordar e conectar na sala de aula com as crianças, que são as iniciais de cada palavra, esse Hadobe, que é história, o H, né, de história, que eu utilizo teatro também, que vai trabalhar muito a interpretação do artista. Dois, eu uso artes plásticas, que vai trabalhar a motricidade fina, a inspiração para criação e para composição, como trabalhar essa composição, né? De você fazer uma música, de você, ai, não, eu não consigo criar, meu Deus, eu não sei, mas eu criar, eu não posso criar. Então, através das artes plásticas, você consegue, através de botar a mão na massa, você consegue despertar esse seu lado criativo. O 3 é o D de dança, mas eu coloco movimento e esporte junto, porque tem a inteligência kinestésica, né, de você aprender com o corpo, de você escutar o som dos movimentos, percussão corporal, que são gestos sonoros, entra muito aí. 4, objetos. Eu uso muitos objetos para a gente ter aí a criança como inventor, da criança como reciclar o olhar, não reciclar o que está fora, mas reciclar a maneira de ver o mundo para entrar nesse jogo simbólico e transformar em som, em instrumento, em arte, em o que for. 5, eu uso B de brinquedo, porque eu uso como talismã motivacional. E aí você vai ver como a nossa conversa vai conectando, né? O Ira vai falando de vários elementos em que eu vou colocando aqui objetos, algumas vezes mais concretos, porque funcionou na minha experiência pessoal. E é isso que é interessante, ver como cada um utiliza isso na sua vida pessoal. Então, eu uso muito brinquedo infantil como, não sei, esse daqui é um brinquedo, né? O João Mané Gostoso, os que pula. Então, como é que eu faço música com isso? Como é que eu crio música com isso? Como é que eu ensino conceitos com isso? Então, eu trago o brinquedo
para a sala de aula como um talismã motivacional, que aí a gente vai abordar alguns conceitos. Depois, um instrumento musical mais convencional, que traduz os movimentos em sons, que vai apurar a técnica, que a gente vai entrar em contato com cada um desses elementos. Então, essa é a técnica Hadobi. Todas as atividades que eu tenho, eu pergunto para mim, eu posso transformar em história, em teatro? Eu posso fazer uma composição de artes plásticas com isso? Eu posso dançar? Eu posso transformar em um esporte? Eu posso me movimentar? Eu posso colocar, agregar objetos que não servem para música, mas pode ser música? Eu posso agregar um brinquedo que a criança goste muito e que ela queira trazer para a sala de aula e eu posso botar isso como elemento musical que vai ensinar conceitos? Sim! Então, ótimo! Eu posso agregar fora os instrumentos que já estão na sala de aula. Então, esses seis elementos do Hadobi me ajudaram a jogar com a música e aí eu vou definir um pouco mais o universo da brincadeira, como a brincadeira pode ser um entretenimento, né? Como a gente falou em algumas conversas, que você pode fazer em casa, com as famílias, amigo, mas em sala de aula, ela é uma atividade cognitiva que vai dar o processo de aprendizagem, né? Então, é uma atividade direcionada. Então, aqui a brincadeira eu estou utilizando nesse conteúdo. Não estou falando que uma é certa ou outra é errada. Estou falando o que eu utilizo no meio da educação musical. Então, eu estou trazendo esses objetos para ter uma atividade direcionada, uma atividade para um processo de aprendizagem. Então, esse é o porquê que eu uso esse Hadobi. E na educação musical, o jogo, ele se torna um facilitador. Essa é uma palavra que a gente tem que ter muito claro. O facilitador para um conceito, para uma técnica, ou então para uma ferramenta, para, como a gente falou, de criatividade, para a gente compor algo junto, né? Para a gente libertar, para a gente começar a se tornar criador também de música, aprender música criando música. E a gente vê muitas atividades, que eu nem chamo de brincadeira, que às vezes é mais difícil que a teoria tradicional. Então, alguém inventou uma coisa que, não, você tem que fazer isso, mas espera aí, ler partitura é mais fácil que isso. Então, esse jogo, eu falei, esse jogo que você está fazendo não é um elemento facilitador, ele não, ele está coibindo as crianças, elas não estão tendo disciplina, elas estão se dispersando, elas não estão tendo mais criatividade para compor sua própria música. Então, às vezes, você ir para o tradicional é mais fácil do que algumas atividades que são feitas. Então, a gente precisa ter esse olhar para. A gente está facilitando o entendimento do que é um cânone, do que é uma tríade, uma tétrade, do que é uma harmonia, do que é quarto, quinto, o grau da Uma harmonia, tercina, hein? uma tercina. Então, tem esse elemento facilitador que é muito importante você ver, ou de criação criativa. Eu não estou facilitando a entender o conceito, mas eu estou compondo uma música. É um jogo que eu faço assim, aqui é um compasso ternário, um quaternário, e aí eu vou fazer músicas fazendo intercâmbios de compassos. Então, eu estou fazendo, criando música, entendendo o que é o compasso com objetos. Então, a gente tem que ter isso claro quando a gente está usando jogo, brincadeiras, atividades lúdicas, se a gente está sendo realmente facilitador para a criança, se Processo, ela né? se É está nesse. processo. Ou a gente está dificultando e realmente ler partitura vai ser mais fácil do que fazer isso que você está inventando aí. Exatamente. E também a gente pode fazer competitivo, né? A gente pode fazer, ó, vamos lá, um para um ganhar, outro tem que perder. Ou a gente pode fazer colaborativo. Então, eu já começo definindo aqui, colaborativo, da gente estar cooperando, a gente tem que superar juntos. Eu estou definindo o que eu gosto mais nesse meio do jogo na música. Então, eu gosto que seja uma ferramenta de ensino, que seja facilitador. Eu gostaria que ajudasse na criatividade, porque a gente criasse e que a gente criasse isso junto, colaborando. E aí entra numa outra pergunta: o que que eu ganho com isso? E aí o Irá já descreveu de inúmeras maneiras, né?
perfeição temporária, o deslumbramento, o encantamento. E eu falo muito do maravilhamento, eu falo o troféu. O que é o troféu? O troféu é essa experiência profunda com a beleza, que é essa beleza de fazer música, de você ser criador da sua arte. Então, acho que isso é uma experiência que te transcende, né? Você se torna criador, cara. Olha só, a gente aprende música criando música. Esse é o maior prêmio. Então, o prêmio da beleza, de você estar em contato com essa beleza que faz a criança conectar com a disciplina muito facilmente, de uma maneira orgânica, sem dor. Quieto! Fica quieto! Eu já falei! Não. Calma aí, meu. E o jogo tem um poder que agora que me veio à cabeça, que pode ser mais uma das razões, um poder social muito grande, né? Um poder de que ele sabe que ele não está aprendendo aquilo sozinho. Né? Eu digo isso, um jogo coletivo, né? Lógico. Ah, existem jogos individuais, como paciência, sei lá. Mas, estou dizendo, dentro de uma sala de aula, quando você aplica uma ideia de jogo, o cara não saiu da cadeira e da carteira dele, ele não se sente aquilo lá sozinho. Ah, estou aprendendo isso aqui. Apesar de ele ter 30 amigos na sala, ele se sente só. O jogo não. Ele fala, mano, tá todo mundo aprendendo essa parada comigo. Então, assim, não há esse social, esse poder de sensação de estar separadamente juntos. É incrível. Separadamente juntos. Uhum. É muito bom. Então, eu acho que a gente vai conectando, A gente está separadamente juntos agora, E todos que estão vendo aí. Todo está aqui com a gente. O jogo, né, da gente conversar, de transformar informações em conhecimento. Então, a gente vê que a gente tem ideias que foram organizadas de maneiras diferentes, mas a gente está falando a mesma língua. A gente chegou por caminhos diferentes, foi inspirado por grandes mestres como Sofia, e aqui eu queria falar uma outra mestre para mim no Brasil, que foi Lídia Ortélio. Essa é uma super educadora que trabalhou com o jogo, com a música, com a atividade lúdica, você pode chamar o que for, mas é uma pessoa que realmente mudou a história da educação musical no Brasil. Lídia Ortélio, antes de Lídia Ortélio, depois de Lídia Ortélio. Abre a roda, tindolele. Toda a pesquisa que Lídia fez da Bahia, junto com... Eu trabalhava no Brincante, junto com Antônio Nobre, que a gente gravou Abre a Roda, tindolele. Tive contato com ela. Ela é maravilhosa. Então, ela tem uma escola depois dela que ela vai trabalhar o jogo com a cultura popular brasileira. Então, eu vou só aqui um pouquinho mais falar dessa simbiose entre brincadeira e tradição. Juntas, elas vivem uma perfeita relação. Olha só. Essa simbiose, Lídia Ortélio trouxe com todo carinho, porque ela tem um conhecimento musical muito grande e não dá para falar de Lídia Ortélio sem falar de Kodály. Então, é muito legal você ter noção que nada é por acaso. As coisas são. Lídia Ortélio foi estudar fora do Brasil, conheceu vários conceitos de musicalização, pensadores da musicalização ativa, como Kodály, Dal Croze também. Nacionalista, então, né? Lógico, ela aprendeu a pesquisar e Lídia Ortélio conseguiu descobrir as pérolas, os diamantes da cultura popular brasileira e desvendar os segredos que tem nesses diamantes, como a grande estrutura musical das brincadeiras brasileiras, que são as quadrinhas, os jogos dos versinhos. Então, como o Irá falou já das brincadeiras dos bambolês, eu que tenho aqui como a tradição popular, que eu trabalhei com Nóbrega e Lídia Ortélio junto, eu me formei na cultura popular, indo para Recife, para o interior de várias cidades, vários estados do Brasil, estudando a cultura popular. Você vê que nesse simples trabalho das quadrinhas, você está falando aqui de estrutura da forma musical, de acentuação, de essa prosódia poética que usa, tem todo o trabalho rítmico com ostinatos, com as síncopas, tem os modos maiores, menores, mudança de compassos, ternário, binário, cadência harmônica, primeiro, quarto, quinto, sexto, segundo, menor. Então, coisas muito
essenciais da educação musical que vivem nessa tradição brasileira das quadrinhas, que está no repertório nosso, que às vezes a gente nem percebe, mas como que a gente fala? Se eu vou falar assim, caranguejo não é peixe, é uma quadrinha. Versos de quatro sílabas, sete sílabas, de quatro versos, sete sílabas poéticas, que você pode brincar. Caranguejo não é peixe, caranguejo, o sapo não lava o pé, não lava porque não quer. E aí você pode usar isso, trocando, criando quadrinhas, botando instrumentos. Fui na Fonte de Tororó, quadrinha também, que você pode fazer, pirulito que bate-bate, atirei o pau no gato, se essa rua fosse minha, que já tem um modo menor, se essa rua, Terezinha de Jesus, que já é ternário, então você já entende no corpo, porque essas brincadeiras têm dentro da música a parte corporal, a parte de jogo, a parte social, colaborativa, de criação, que você tem que tirar os versinhos. A Barata diz que tem, que o Miguel adora. Você tem que inventar a mentira que a Barata está falando. Olha só, o Irá diz que foi viajar de avião. É mentira do Irá, ele foi de caminhão. A criança está nesse jogo criativo, que ela já está colocando ritmo, melodia, dentro de uma harmonia que você pode tocar com o jogo das cores, que não Irá falou para tocar Bumaker. Você pode tocar ukulele, relacionando a harmonia de ukulele com objetos. E tudo isso nas pérolas, esses diamantes da cultura popular brasileira, que é muito chamado de brinquedos, né? Na cultura popular eles falam, vamos brincar de samba, vamos brincar de maracatu, eu vou trazer aqui o meu brinquedo, aí é o reisado que vem aqui, para quem é do Ceará, eu já sei que tem muita gente do Ceará aqui vendo a gente, tem aí os reisados do Ceará, que são lindos, eles falam, o meu brinquedo, ele vem com o reisado e faz a festa, então... Tem muitos elementos do jogo que o Irá falou, que eu falei, que já está nessa cultura popular brasileira. Então eu estou compartilhando com todo mundo aqui que a gente está na mão. Tá? O jogo está dentro do nosso repertório, da nossa cultura. Qual é, que é a cultura da sua cidade, do seu país, do seu estado, da sua família? Buscar esses elementos com todas as ferramentas que o Irá clareou para a gente, que eu falei também, você pode ter um repertório muito grande utilizando o jogo, colocando elementos fundamentais da educação musical. E se eu falo para você, ó, eu pego a Barata diz que tem, aí eu volto para o meu pensamento do jogo, né, da brincadeira na educação musical, e eu utilizo o Hadobe, que é esse mapa mental brincante. A Barata diz que tem. Eu posso inventar uma história com as crianças, fazer um teatro com música e inventando as nossas quadrinhas? Posso. Eu posso confeccionar o que a Barata inventou com objetos do dia a dia? Ótimo. Eu posso fazer a dança da Barata no refrão e na parte B das quadrinhas fazer uma outra dança coreografia? Posso. Eu posso botar outros elementos, outros objetos que eu trago de casa ou que tem na escola e eu posso ressignificar esses objetos. Posso trazer brinquedos para cantar Barata diz que assistir, tem, porque... Você pode assistir esse vídeo várias vezes para você captar tudo que o Estevão está falando. Imagina que, imagina que o João Teimoso está com medo da Barata. A Barata diz que já está com medo. Isso daqui é o disparador para inúmeras brincadeiras e jogos que eu posso fazer. E ele está fazendo, está regendo um tambor. Pum, tica-taca, pum, tica-taca, pum, pum, pum. Ou a nota musical. Eu posso botar um instrumento, ou seja, com o Hadobe, o que eu consegui fazer, Irá? Com a minha cultura popular, com meus brinquedos, eu consegui multiplicar por 6. Por 6 tudo que eu tinha, porque eu tive essa linguagem do jogo, da brincadeira na educação musical. Então, se eu listei aqui para você... 10 canções que usa quadrinhas, você já tem 60 brincadeiras, repertórios que utiliza a harmonia, a melodia, a duração, timbre, intensidade, e tudo isso embutido com um jogo colaborativo que você, só retomar para fechar aqui, porque eu falei demais, um jogo colaborativo, que é um jogo facilitador, que é uma ferramenta para libertar sua criatividade, em que você vai ter um prêmio no final, que é essa profunda experiência com a beleza, e você vai aprender música criando música. Então, esse era um pouquinho que eu tinha para falar. Falando da Lídia Ortélio, que é o meu amor aqui. Saiu
no Itaú Cultural uma exposição falando sobre ela. Que demais. Lídia Otero. Maravilha. E muitas perguntas. Eu estou lendo aqui, cara, tem gente que perguntou se a gente vai dar algum exemplo de jogo prático. Tem gente que questionou que às vezes é difícil entrar com esse tipo de proposta nas escolas. Até posso buscar. E aí eu queria falar um pouquinho sobre isso. É difícil mesmo, porque as escolas cada vez mais sistematizam a educação e querem colocar a linha de produção, tudo dentro da caixinha. Isso faz parte do século XXI, né? Aquela coisa de que sabe, tudo tem que ser formatado, não sei o quê. Mas eu acho que o professor ele tem que ter muita segurança também. Eu acho que tem muita responsabilidade do professor nisso. O professor é que tem que peitar e jogar nele e falar, olha, porque a escola tem que ser muito babaca para ela não acreditar na segurança que o professor tem. Na segurança que o professor tem. Então, se o professor falar, meu, acredite que eu vou fazer um processo, porque eu consigo, eu entro numa escola para dar aula, eu faço acontecer o jogo ali na primeira aula, no primeiro discurso, porque eu tenho clareza e segurança em defender a coisa, né? Posso falar uma coisa que, observando você e quem realmente tem um caminho promissor no jogo, utilizando o jogo na educação, eu tenho total, plena certeza, já vi inúmeros vídeos, já vi você pessoalmente com crianças, e o IRÁ, ele traz resultado. Então, eu acho que é muito importante a gente falar, é difícil entrar na escola, é difícil você argumentar, né, a importância disso, mas você tem que mostrar o resultado disso na sua escola. O IRÁ, ele sempre fala... O IRÁ, ele sempre fala, ele traz, quem já viu o IRÁ carregando mochila com bumbum para todo lado, cada escola que o IRÁ vai, ele leva o seu equipamento, ele tem as suas ferramentas que vão fazer essa magia acontecer. Bumbum, xilofone, bambolê. Você, professor, você tem esse material para você adequar o jogo, para você fazer esse jogo realmente verdadeiro e mágico, maravilhamento? Você consegue fazer numa apresentação, que é o momento que você tem para demonstrar, mais importante que a escola, os pais dos alunos. Você tem esse momento de compartilhar com os pais dos alunos essa maravilha que você fez em sala de aula? Novamente falando, perfeição temporária, você consegue compartilhar com a família? Você consegue compartilhar com a família o deslumbramento, o encantamento? Então, se você tem... Eu já vi o IRÁ fazendo isso. Eu estou falando que eu já vi ele. Apresentação de escola, na quadra. Ele fala, não, eu preciso de equipamento de som. Eu preciso de bumbum, não sei o quê. E aí ele vai lá, faz um show que nada mais é que o processo que eles já estão fazendo na escola. Não é que parou tudo, né? Vocês já estão fazendo os jogos agora em apresentando para os pais. E isso muda o coração do diretor, do coordenador, e quem exige esses jogos na educação vão ser os pais, que é quem são os maiores responsáveis, e quem mais manda na escola são os pais. Então, eu acho que está aí uma dica para você que quer utilizar, não sabe, o jogo, tenta convencer por argumento, mas eu acho que a gente tem que convencer pela beleza. Então, você tem que ser um profissional muito bom, saber o que está fazendo, saber a diretriz, ter as ferramentas certas e mostrar como suas crianças estão se divertindo, fazendo beleza, criando música. Então... Acho que tem um jogo aí nessa, né? É o jogo da a gente sair da cultura que é... A gente tem o professor, principalmente o professor de música, tem uma cultura do mambembismo, tem uma cultura do improviso, não um improviso legal, não um improviso de... Lógico, concordo. Não, é o outro improviso, improviso ruim, que é o improviso de que, o que que tem aí? Tem uns chocalhinhos amassados, uns agogô enferrujados e uns tambor com as peles furadas. A gente dá um jeito.
Sabe, se a gente não tomar atitude para dizer que não é aí, não é isso, isso é isso, isso é ruim, isso aí é uma condição paupérrima. Não, a gente não pode continuar com esse tipo de cultura do deixa como tá para ver como é que fica. Né? É. Então, é isso. O Irá vive falando, gente, né? Você vive falando, tem que ser empreendedor. Você tem o seu instrumento para fazer bem feito. Uma vez que Quem você compra leva a maquininha isso. Do dentista é o dentista. Né? Então é isso. Quem compra a maquininha do dentista é o dentista. Quem compra a caixa de ferramenta do mecânico é o mecânico. Quem compra a sua caixa de ferramentas é você mesmo. Então, por aí você já vai. E você muda de fato. Você muda a história sua no seu processo profissional. Você, quando se capacita, quando faz cursos, quando você compra livros, quando você estuda e quando você adquire seu material, você vira a mesa, você começa a escolher onde você quer trabalhar, você começa a e isso aí a gente pode ter aqui depoimentos e depoimentos disso, de pessoas que seguiram esse caminho também e que estão E arrebentando que por depois aí fica mais também. fácil você pedir alguns instrumentos a mais, porque eles viram que Sim, porque realmente faz diferença ter material de qualidade, faz diferença você ter um professor que pensa no jogo como brincadeira, porque as crianças não estão fazendo uma apresentação assim, ou elas estão felizes indo para aula. Na reunião de pais, os pais falam do professor de música, porque as crianças chegam cantando música, porque sai, fica tocando colher, fica tocando percussão corporal, fica tocando e fica falando sobre o assunto. Então, isso é muito importante. Você tem que ser muito bom. Não é fácil, porque fazer brincadeirinha, né? Fazer a atividadezinha, coisinha, a gente muda o mundo das inhas, né? Que é onde apareceu o mundo, é um outro caminho, mas realmente usar o jogo com todos esses elementos que a gente falou aqui, isso é muito importante. E eu só queria falar, já que a gente está aqui, eu não sei se vai acabar essa live em 1 hora, que é daqui a pouco. Eu queria, o Ira. Será que você pode repetir assim em ordem os 7 elementos que você falou lá no começo? Tá. 7 razões para você Sete entender razões. o jogo como ferramenta, né? O processo como jogo, né? O jogo como processo, que você se afasta do mundo real e vai para uma perfeição temporária, onde você vai conseguir ter as etapas de elaboração do teu planejamento musical, repertorístico, enfim, não importa, né? A lógica, que é o jogo da razão, né? Ou seja, é aquilo que você não precisa explicar para as pessoas entenderem, é aquilo que a pergunta e a resposta é imediata da outra, sem que tenha uma pessoa para te dizer se é ou não é, né? A lógica, que é um processo de jogo por si só. O encantamento, que é a plenitude, né? É o estado pleno da alegria, e que ela vale por ela mesma. Nós temos a motivação, que é o combustível. Né? O jogo, ele vai trazer motivação, que é o combustível para você ir galgando, alçando voos mais longos e ter uma maior autonomia. Você tem a disciplina, que ela é a oposição do faz de conta, mas para o jogo ela é um super faz de conta, né? Ela é o que mais vai dar potência aí também. E a organização, ou seja, o processo de você organizar a aula, organizar a sala de aula, imagina, você pode organizar a sala de aula por jogos. Por exemplo, quem nasceu em abril, quem nasceu em fevereiro, quem nasceu em setembro, eu estou jogando uma loja. Aí tem jogo de organização, tem jogo de lógica, tem organização da sala de aula. Né? Então, e a simbologia, que é Simbologia. que eu vou trazer
como é que eu posso dizer para você? Eu vou manipular informações da vida real para o concreto, né? Trazer a coisa para uma coisa mais palpável, mais palatável, mais pegável ali. E a partir Demais. daí você conseguir associar teoria e uma série de coisas que às vezes podia ficar no mundo meio distante de conjecturas e especulações, né? E é isso. Demais, era. Eu queria falar que muita coisa que eu estou falando, eu escrevi esse livro e na Que loja está do nesse livro. Música e Movimento está aqui. Então, tudo que eu falei, eu acho também da. Maravilhoso. As frases que, os pensamentos que eu falei da musicalização ativa, do que um pouco do que eu falei hoje, eu escrevi alguns textos porque muitos alunos meus gostavam e escrevi, e está aqui no Ideias Saborosas, que está na loja do Música e Movimento. E o Irá, eu tinha prometido que eu ia falar qual a melhor brincadeira do mundo. Então, antes de Nossa, acabar vai ser lá, agora, velho. e isso é. Isso, anota aí, porque isso daí é a melhor brincadeira do mundo. Neurocientistas na Califórnia, ali os caras viram tudo. E eu abro o livro contando esse segredo, que a melhor brincadeira do mundo é a companhia. Tchan, tchan, tchan. Eu acho que tudo isso que a gente está falando não é possível se a gente não tem um ao outro. Então, é muito legal a gente conversar aqui. Na live, conversar com vocês, que então a gente tentou colocar as respostas de vocês no nosso diálogo aqui, na nossa apresentação de ideias. E essa companhia, a gente está fazendo música junto, a gente vive junto, numa sociedade junto, a gente tem que aprender a viver juntos. Então, a arte tem esse poder da gente poder viver melhor, né? E fazer música, faz juntos, faz a gente viver uma sociedade melhor, né? Mais saudável. Então, essa é a melhor brincadeira. A gente precisa estar perto do nosso filho, a gente precisa estar perto dos nossos alunos, precisa estar perto dos nossos amigos. E eu acho que sem esse elemento, acho que esquece tudo que a gente falou. A gente precisa ter amizades e fazer arte juntos, assim, para melhorar o mundo que a gente vive. É isso aí, Estevão. Oh, melhor É. companhia, grande amigo. Essa Imagina. melhor brincadeira aqui com você tá demais. Sempre a gente não programou ainda uma periodicidade dessas lives, né? Mas podemos pensar em quintas. Não sei se semanalmente ou quinzenalmente. É, Mas pode ser. e aí? Mas você vai ser um prazer. Talvez se acabar aqui, lembrando que vou salvar a live agora para deixar aqui no Instagram e vai para o YouTube também. Então, a gente vai poder rever, trever e botar mais Quadrever. informações. É. Mas a gente pode até escrever na descrição também alguns, né, dos principais tópicos aí para organizar também. Maravilha. Maravilha, Estevão. Muito I gusto. love you. Para I não love perder you too. a tradição. A tradição, I love. Adorei perfeição temporária. Eu acho que a gente viveu uma perfeição temporária por uma hora aqui nessa live. É isso aí, querido. Deslumbramento, encantamento, maravilhamento. Foi demais. E eu acho que Vivemos. é muito bom. Essas lives, Foi. tem várias perguntas que eu acho que a gente ainda vai. Essa live vai reverberar por mais tempo. A gente vai tentar responder. Todos que deixaram aqui algumas perguntas que não foram respondidas. Obrigado, meu querido.27 segundos restantes. Beijão. E a gente fica por aqui e salvando essa live, compartilha com todo mundo, que isso vai ficar salvo no YouTube, no Instagram, e a gente se vê na próxima live. Pam, pararam, pam.